reunião, então podemos retomar a discussão sobre o item 6.5, proposta de alteração das diretrizes curriculares nacionais. Vamos ver, dos encaminhamentos que nós tivemos e das conversas aqui após o almoço, eu pergunto, vamos dizer, esse texto das diretrizes tem 11 artigos. Tem 11 artigos, sendo que tem 10 artigos, né? O 11º é que ela entra em vigor, etc., né? Então, são 10 artigos. Os colegas, alguém tem algum artigo destacado que queira discutir especificamente ou que já tenha uma proposta de redação alternativa? Tem? Quileto? Eduardo? Pode, claro. Artigo 3º. Terceiro. Parágrafo 3º. Certo. Desce mais. O que virou Artigo o 3º, parágrafo 3º. virou o quarto, é esse mesmo, com base Ah, o que virou o quarto? Isso. Tá. Que virou o artigo 4º. Algum mais, Eduardo? Sim, eu posso falar ou não? É Hein? só para destacar. Vamos só ver quantos destaques temos aqui. Haroldo. Pois não, Sade? A palavra está com o Eduardo lá. Ah, desculpe. Não, Não, que eu pode. pensei que já tinha passado. Não, passou ainda não. Por enquanto, só isso de destaque. Só o artigo 3º, parágrafo 3º, Parágrafo atual 4º. 4º, né? Isso. Tá legal. Por favor, Paulo. Bom, de acordo com a conversa que nós tivemos aqui na manhã, eu procurei os artigos, não sei se eu estou com o número certo, mas eu acho que é o artigo 2º, que é da organização dos cursos de graduação, não é isso? É a organização dos Artigo cursos. 2º, é esse mesmo, é, É Paulo? o artigo, o inciso 3º, Certo. estágio curricular supervisionado. Tá. No artigo 3º, que é o artigo seguinte, né? Sim. No inciso 9, se não me engano, concepção e composição das atividades. Certo. Certo? Acho que é o 9, né? E o artigo 9º, que é é o último, não sei, penúltimo, é aquele que trata do TFG, né? Se não me engano, é o Sim, é o inciso, nono. né? É o que trata o TFG, artigo 9º, né? Sim. Então, no inciso 1. Sim. Então, são três incisos. Certo. Obrigado, Paulo. Algum específico, Heitor? Não, já combinamos com o Paulo Salles, são exatamente esses três. Nada mais? Então vamos lá. Vamos pela ordem, né, dos artigos. Então, no artigo 2º, inciso 3º, colega Saad. A proposta é que seja os. Transformar em plural, né? Não o estágio supervisionado, mas os estágios curriculares supervisionados. Dois estágios curriculares supervisionados. Rodrigo, faz o seguinte, não substitui diretamente, não. Quando houver uma proposta assim de nova redação, mantém a antiga. E coloca embaixo, com outra cor ou tarjado, a proposta de redação, tá bem? Que aí, se a relatoria acolher, aí tudo bem, já elimina. Se não acolher, a gente põe em discussão. Tá bem?
Vamos lá, então vamos matando ponto a ponto, vamos lá. Eu só queria, para manter a mesma coerência, no caso seria 12 estágios curriculares supervisionados. Isso, exatamente. 12. Algum problema? A relatoria acolhe? Supervisionados. Então, pronto, então vencemos esse. É, ainda, o colega Saad, o inciso 9º. É o inciso 9º do artigo 3º. É uma inclusão, depois concepção e composição das atividades de estágio curricular supervisionado, a inclusão agora da... espaço profissional em execução, perdão, em, desculpe, em elaboração de projetos completos e na execução de obras. Então, concepção e composição das atividades de estágio curricular supervisionado em elaboração de projetos completos e na execução de obras em diferentes formas e condições de realização, etc. Na verdade, é um detalhamento do artigo anterior. Sei. Né? Só uma questão de ordem. Poderia trocar a cor da desse texto, muito... que está muito difícil de ler? Põe preto. Põe preto. Que o resto está vermelho, né? Não está vermelho o resto? Não está mais, não. Ah, tem preto também, né? Azul escuro, uma cor que faça mais contraste, né? Porque a luz atrapalha um pouco. Está ruim? Sublinha, então, sublinha, sublinha. Ou põe itálico. Bom, de qualquer maneira, o relator compreendeu lá. Qual é a opinião da comissão? A minha dúvida é em relação aos outros setores, às outras áreas de atuação profissional, como paisagismo, por exemplo. Se a gente coloca um ponto desse, um arquiteto que seria melhor deixar em aberto, né? Olha, porque isso inclui projeto, inclui paisagismo, urbanismo e tudo. Me interiores. Me permite? Veja bem, eu acho que essa expressão projeto completo, ela é cabível em qualquer um dos campos da arquitetura, porque o projeto é atividade. O paisagismo, o urbanismo, a arquitetura são os campos de atuação. Então, seja projeto, seja execução de obras, elas são cabíveis, sim. Então, é obra de paisagismo, é obra de urbanismo. Eu acho que é possível, sim, generalizar. É assim, aliás, que... consta da orientação tanto da resolução 21 como da 51. Vamos lá. Tudo bem? Tudo bem. Acolhido, então, pode deixar o texto na mesma cor do resto, com esse aditivo, né? Obrigado, Saad. Colega Eduardo, é o parágrafo 4º, novo parágrafo 4º do artigo 4º. Com base no princípio de educação continuada. Com base no princípio da educação continuada, as IES poderão incluir no projeto pedagógico do curso a oferta de curso de pós-graduação lato sensu de acordo com as efetivas demandas de desempenho profissional. Aí, acrescentar, poderá ser implantada a residência técnica como pós-graduação lato sensu nos cursos de arquitetura e urbanismo, que poderá ser feita por livre escolha do egresso e do seu campo de interesse. Então, você pode ditar, Eduardo, que ele está ainda no implantado ali, ó, tá, para poder pôr na poderá tela. Poderá ser implantada a residência técnica ou a residência em arquitetura e urbanismo, né? Deixar mais claro, né? A residência técnica em arquitetura e urbanismo, né?
vírgula. Em arquitetura e urbanismo, vírgula, vírgula. Como pós-graduação, lato sensu, nos cursos de arquitetura e urbanismo. E eu ganhei esse aqui que eu comprei no camelô, até agora eu não consegui mandar fazer o outro. Que deverá ser feita por livre escolha do egresso no seu campo de interesse. Seria aditivo, não é substitutivo, não, né, Eduardo? Aditivo. Interesse. Sim, pois não. O colega Chico quer adicionar alguma uma contribuição. É, eu acho difícil alguém, hoje em dia, advogar alguma coisa contra a formação continuada. Isso é o óbvio lulante, né? E a pós-graduação, seja lato sensu, seja estrito sensu, são formas de continuar a formação. O que eu não tenho certeza é a conveniência ou a propriedade de vincular eventuais possibilidades da pós-graduação quando nós estamos nos referindo às diretrizes curriculares dos cursos de graduação. E eu explico melhor. Inclusive, tomando de empréstimo um pouco do raciocínio que o Paulo Saad desenvolveu no final da manhã. Eu temo que referências dessa natureza possam induzir alguma compreensão equivocada, a meu ver, de que eventual lacuna da graduação possa naturalmente ser sanada pela pós-graduação. Eu entendo que a pós-graduação deve ser vista como uma ampliação do horizonte de formação profissional, e não como meio de suprimir lacunas da graduação. Então, é nesse aspecto que eu peço uma ponderação dos colegas que propuseram essa medida, de tal modo que a referência à residência técnica, ela pode ou não estar diretamente relacionada à pós-graduação lato sensu, mas a pós-graduação, em caráter geral, me preocupa nesse sentido. Antes de devolver para o Fernando, né, o Eduardo queria fazer um esclarecimento. Né? Francisco, na realidade, as DCNs já contemplam a pós-graduação. As DCNs da graduação, né, esse artigo, não sei por que cargas d'água, eles contemplaram as atuais e aquela que melhor contemplava, na época, a questão das nossas DCNs. Então, achamos por bem, já que o Conselho Nacional de Educação, né, deixou aí, nós continuarmos com ela, só que acrescentarmos, né, uma coisa a mais, que seria a residência técnica para fins, né, de nós que iniciarmos um processo de discussão. Eu estou dizendo que poderá ser implantada, não disse que deverá ser implantada, no sentido de induzir, né, assim, poderá ser. Quem sabe? Né? É um início de uma discussão que nós vamos ter que ter. Né? Eu acho que, partindo das DCNs, que é a base da nossa educação, do ensino, né, para depois você efetivamente exercer a profissão, eu acho que seria uma boa oportunidade que nós temos, já que as diretrizes hoje contemplam a pós-graduação, elas falam na pós-graduação. Elas contemplam hoje, mas se nós estamos diante de uma possibilidade de mudança, acho que tudo é viável se analisar. Quer dizer, quem, como nós, é professor há tantos anos, né, sabe que, em muitas universidades, os professores da graduação têm quase como obrigatório o estudante fazer pós-graduação. Isso, a meu ver, não é correto. Eu acho que a pós-graduação deve ser sempre tida como uma possibilidade disponível para ampliação dos horizontes do estudante, mas não como condicionante, de forma aberta, explícita ou não, como eu temo que uma redação dessa natureza possa levar a supor. Bom, vamos ouvir a relatoria, e até eu pediria, vamos dizer, no interesse que eu tenho pela matéria aí, se puder prestar alguma informação sobre esses cursos de pós-graduação profissionalizantes, né, de que maneira estão sendo feitos e se está havendo um avanço no país, né, porque é uma coisa similar, né? Em relação a essa questão dos cursos, eu, o
que eu sei é que justamente esses cursos, eu acho que são uma grande carência que nós temos aqui no Brasil. Uhum. Enquanto que a maioria dos mestrados em outros países, eles têm um perfil prático muito, muito forte, ligado à prática profissional e tudo, nos nossos são acadêmicos, né? Eu acho que esse é um grande vazio que nós temos e que nós temos que atacar esse problema. Uhum. Então, no Brasil, nós temos um curso na UFRN, acho que o Fernando pode falar um pouco mais dele, e um curso de paisagismo também na UFRJ. Talvez um outro curso, não estou a par do panorama atual, mas acho que são muito poucos cursos ligados a projeto, né, mestrados profissionalizantes. Uhum. Em relação à questão da residência técnica, do parágrafo 4, eu compartilho com as preocupações de Quileto. Eu acho que isso não implica, ao contrário do que Chico pensou, acho que isso não implica em colocar uma posição que você vai ter obrigatoriamente cursar a pós-graduação. É apenas parte do projeto pedagógico de um curso, é um documento que vai ser avaliado, né, se o curso já tem um esforço de criar formas de inserção desse estudante já no mercado por meio da residência técnica ou por programas como estágio na obra e tudo, isso é muito, já é bem-vindo para o curso de arquitetura, já é um fator positivo. Então, eu vejo muito mais como parte de um projeto, né, não como uma obrigação. Então, mas, nesse caso, eu iria sugerir uma outra redação, talvez, que possa incluir tudo, porque eu achei que, com essa nova redação, isso pode ficar... eu acho que, talvez, os detalhes que estão aí não deveriam aparecer num documento como esse, diretrizes. Então, o que eu proponho seria, com base no princípio da educação continuada, as IES poderão incluir no projeto pedagógico do curso a oferta de cursos de pós-graduação lato sensu e ou de residência técnica, de acordo com as efetivas demandas do desempenho profissional. Uhum. Então, eu acho que esses detalhes eles poderiam ser trabalhados em outro documento, que são o perfis e padrões de qualidade. Não sei, certo. É uma sugestão. Uhum. Esclarecimento aqui da colega Gislaine. Depois eu vou perguntar para o Eduardo ali se tem acordo. Sim. Colega, tome com quem não entende nada dessa situação. Eu tinha entendido que a ideia da residência técnica, que inclusive já foi aprovada nesse plenário, numa outra resolução geral, fosse vinculada à graduação e não necessariamente à pós-graduação. Pelo que eu estou lendo aqui, nesse parágrafo, ela estaria vinculada à pós-graduação, inclusive como a residência seria um elemento de pós-graduação. E, ao meu entender, a gente talvez devesse fazer com que a própria graduação fomentasse a necessidade ou o interesse de participar da questão da assistência técnica. Eu não sei se é essa, efetivamente, a ideia do CAL com relação à resolução que foi aprovada, mas eu acho que está muito vinculado à pós-graduação e eu não sei se esse é o interesse efetivo do CAL. Na graduação já há, né, esses estágios supervisionados, essas coisas assim. Agora, me parece que a residência técnica aí seria já na condição de arquiteto. Já como sendo arquiteto urbanista, por isso, pós-graduação posterior. Viria ao encontro, vamos dizer, o que eu não sou professor também, né, mas eu observando aqui, viria ao encontro, né, do interesse que a gente tem da ocupação das prefeituras. Tá, né, então, tá. Usar as prefeituras como nosso, os hospitais do nosso SUS, da arquitetura. Né? Perfeito. Então, poderia, vamos dizer, se aproxima de um objetivo geral nosso. Né? Mas o Fernando tinha feito uma sugestão ali. Tem acordo ali, Eduardo, Fernando, de redação? Você podia repetir, por gentileza? Bom, as primeiras Rodrigo, linhas são iguais, né, com base no lá, princípio de educação continuada, EZS, tal, depois de lato sensu. A oferta de curso para graduação, lato sensu, e ou de residência técnica, de acordo com as efetivas demandas do desempenho profissional. Sim, acho que sim. Acho que sim. Eduardo está bem. Fernando Costa? De acordo já está. De acordo já está. É só até a residência técnica. Pois não, Fernando? Talvez residência técnica em arquitetura e urbanismo ou não, porque as diretrizes já são de arquitetura e urbanismo. Acho que já está implícito, né? Mas, se vocês quiserem colocar, não tem problema, não. Então, ponha lá, residência técnica em arquitetura e urbanismo. Fernando? Bom, só esclarecendo, essa proposta a Comissão de Ensino apresentou lá no Conabé, né, Quileto,
E o entendimento foi que, realmente, esse regulamento da graduação, ele não tem como interferir na pós, por isso que está ali como poderão. Uhum. Né? O curso, a experiência que se tem hoje na área da residência, chamada residência técnica, é a experiência lá da Bahia, da Ângela Gordilho, da Federal da Bahia, que, na verdade, é um curso de especialização lato sensu. É uma pós-graduação lato sensu, um curso de especialização. Uhum. Então, aí foi o canto que se achou que poderia inserir. Só que esse inciso, né, esse parágrafo, ele realmente ele ficou meio como uma aberração dentro de um regulamento da graduação. Uhum. O Chico, no meu entendimento, tem razão. A proposta é suprimir esse parágrafo. Isso. Aí o que foi que o Congresso decidiu naquele momento foi: deixa do jeito que está, porque se até agora não ofendeu, se mexer é capaz até de chamar a atenção que ele é uma aberração e o próprio Conselho Nacional retire. Não sei. Mas houve realmente essa proposta, uma discussão muito grande lá, né? Inclusive, assim, o meu posicionamento foi de que, se a gente coloca numa diretriz curricular hoje, digamos que ela seja aprovada, os cursos vão demandar como é que se implanta isso, uma assistência técnica hoje. A gente não tem acumulado de experiência, como foi o caso, por exemplo, do trabalho final de graduação, que, quando entrou em 94 como obrigatório, quase todos os cursos do país já adotavam, com experiências trocadas, encontros de ABE, encontros de professores, de mais diversas formas. Então, havia um acumulado de experiência que houve como, na diretriz curricular, a gente orientar os cursos para como fazer da melhor forma. Então, esse foi o entendimento, por isso que não foi aproveitada a proposta lá. Né, mas eu acho que aqui tudo é válido, é possível. Quer dizer que esse parágrafo já existe na diretriz. Tudo que está de preto já existe lá. Já existe. Certo. Bom, então pode apagar, então, né, Eduardo, o que está em itálico, né, embaixo. O que está embaixo em itálico pode apagar. Todos estão de acordo, então? Eu queria encaminhar no sentido de propor a retirada desse parágrafo. Eu acho que esse parágrafo não acrescenta nada. As diretrizes curriculares, sem ele, não vão perder absolutamente nada. E evita-se uma área de indefinição, que pode levantar questões de difícil resolução nesse momento. E me preocupa mais ainda que aquela outra inicial que eu falei, que é a criação de expectativas. Hoje em dia, a gente nota que há quase que um mercado direcionado para pós-graduação. Eu falo isso com muito pesar e assumindo parte também do ônus, porque sou professor de uma instituição que oferece curso de mestrado e do doutorado, e a gente vê como há uma expectativa de que os alunos naturalmente passem da graduação para pós-graduação. Não estou dizendo só, Fernando Diniz, que o texto pode significar a obrigatoriedade, não é isso, não. Mas acontece que qualquer texto, você deve ler as linhas e as entrelinhas. Você tem que se preocupar também com o significado que as pessoas possam depender dele. Então, em função, sobretudo, de que esse parágrafo, no meu entender, ele não faz falta, eu acho que tranquilamente ele poderia ser eliminado, uma vez que a gente está aqui como cal que é, se posicionando a respeito das diretrizes curriculares nacionais de arquitetura e urbanismo. Eu encaminho essa proposta. Obrigado. Bom, então vamos lá, o Eduardo, e depois, na sequência, vamos ver se tem acordo ali. Se não tiver, vamos decidir. Eduardo? Francisco, conselheiro Francisco. Não, eu respeito o seu posicionamento, mas eu acho que a graduação... Não se, o ensino, quer dizer, o seu processo de aprendizagem não se finda na graduação, né? Esse parágrafo, né, ele fala em educação continuada, quer dizer, é aquilo que nós queremos, né, como, inclusive como exercício da nossa profissão, que o profissional continue se aperfeiçoando, né, e não simplesmente se forme e pare ali. Quer dizer, é uma coisa que nós queremos, né, pelo menos eu quero muito, né, que nós trabalhemos muito nisso, né, que o profissional continue se especializando, fazendo cursos, enfim. Né, e eu acho que as diretrizes, e esse que foi para mim, eu acho que é a grande importância desse artigo, ela mostra esse caminho. Ela mostra um caminho que você não se forma e para por ali. Você continua, né, a sua aprendizagem ao longo da sua vida, como eu continuo hoje, com 52 anos de idade, 53. Né, então, e por aí vai. Né, eu acho que é uma coisa importante ter isso nas diretrizes curriculares como norte, né, para o exercício da nossa profissão. Está diminuindo a idade, Eduardo? 52 só?
o colega Napoleão quer contribuir também aqui. Bom, o que eu entendi é que aí há um dado, uma inovação em relação à formação do arquiteto. No que se refere é que esse artigo ele aponta para a pós-graduação em arquitetura, né? E nesse apontar, o que é inovador é exatamente a ideia de que a residência técnica seria uma forma de pós-graduação que, por enquanto, nós não temos, né? Hoje, a pós-graduação, você tem mestrados profissionais, mestrados acadêmicos e doutorado, né? E não existe, assim, especialização também, né? Mas não tem esse tipo de pós-graduação que é comum na área médica, né? Comum na área médica. Então, acho que é interessante, nesse sentido, de apontar esta possibilidade, quer dizer, é colocado assim, poderão, né? Então, não é uma obrigatoriedade, o Conselho não vai exigir que ninguém faça residência obrigatória, mas é uma garantia para o exercício profissional de uma atividade específica, né, um domínio naquele conhecimento. Porque, por exemplo, o nosso leque de possibilidade de atividade é muito amplo, mas será que os arquitetos sabem fazer tudo aquilo ali? Né? Será que o arquiteto sabe calcular, sabe, enfim, atividades assim muito que são atribuições, né? Mas a residência é uma garantia de que naquela especialidade o arquiteto tem um domínio comprovado por uma instituição de ensino, né, com um curso lato sensu, né, de pós-graduação. Então, eu acho que por esse motivo, né, eu acho interessante colocar, apontar essa possibilidade. Bom, você mantém? Bom, então nós temos duas propostas. A proposta que está na tela, acordada, né, pelo colega Eduardo, das discussões anteriores, né, com a relatoria, e a proposta de eliminação. Posso manifestar, então? Pois não. Fechando esse tema, eu acho que eu acredito que esse parágrafo é importante, eu acho que a manutenção dele é importante, porque ele aponta, como o Cleto falou, concordo plenamente com ele, ele aponta um norte. Todos nós sabemos hoje que a educação continuada ela é básica, né? A gente tem uma ideia que nós temos que manter, uhum. E eu acho que é importante isso estar na diretriz, porque aponta os valores, né? Uhum. E se nós observarmos os cursos hoje que têm pós-graduação integrada, eles têm, em todos os rankings e premiações, eles têm um desempenho melhor do que os cursos que não têm. Isso mesmo sendo a maioria esmagadora da pós-graduação em ciências acadêmicas. Esse resultado poderia ser bem melhor ainda se tivéssemos residências técnicas e cursos de profissionalizantes, mestrados profissionalizantes. Então, por isso que eu sugiro pela manutenção desse parágrafo, porque ele aponta valores e diretrizes, né? E acho que esse é o papel, ele tá bem incluído aqui. Né? Porque eles dois... Pois não. Tá bem, o Francisco vai fazer um contraponto aqui. Eu peço desculpas por insistir nesse ponto, mas me preocupa é que uma coisa é a preocupação apontada pelo Quileto, depois Napoleão e agora o Fernando Diniz, e outra coisa é o que está escrito ali. A gente precisa prestar muita atenção no que o texto diz, muito mais do que a gente pensa à primeira vista que ele está querendo dizer. O texto está falando ali que as IES poderão incluir no projeto pedagógico do curso a oferta de pós-graduação lato sensu, gente. Está sugerindo que, durante o curso, o aluno, na graduação, curse uma pós-graduação. Isso é uma coisa que eu não consigo entender como é que funciona. Eu não estou em nenhum momento aqui defendendo que não se estimule a formação continuada. Poxa vida, eu sou professor há 30 anos, me dedico a minha vida inteira a isso. Claro que eu defendo. Mas não é isso que está sendo dito nesse parágrafo. Esse parágrafo é mal redigido, é mal escrito, ele não diz a que veio, e, nesse sentido, eu acho que ele tem muito mais a atrapalhar do que a contribuir. Ele não aparece, a meu ver, nada, que, saindo ele, vá haver prejuízo. Então, eu peço a vocês que prestem atenção no que está dito ali, porque o que está dito ali não é o que falou o Quileto, nem o Napoleão e nem o Diniz. Até gostaria, viu, de reforçar a tua posição, porque aí é uma contradição também, né? Ah, Oscarito, colega Oscarito. Vamos lá. Desculpa. Porque, se for incluir no projeto pedagógico, que é de graduação, a palavra pós-graduação fica contraditória. E você sabe que o projeto pedagógico é vinculado a uma carga horária, que é definida, né, aquele mínimo. Então, realmente, eu acho que não cabe aí essa colocação.
Vamos lá, alguma observação a mais? Podemos deliberar? Podemos? Então, vamos lá. Temos duas alternativas, a eliminação do parágrafo 4º ou a manutenção com os aditivos já acordados aqui pelas partes. Né? Então, vou perguntar primeiro, os que se manifestam pela eliminação do artigo 4º, por favor, se manifestem levantando o braço. Pela eliminação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pela manutenção com os aditivos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, abstenção. Abstenções. Uma abstenção, duas. Então, se elimina o artigo e fica o que estava antes, então, lá, né, no... Vamos em frente, então. No artigo 9º... Não, o do anterior fica, porque o que está lá, o anterior é o existente, é o que está em vigor. Sim, nós estamos propondo, propondo a eliminação. Na proposição sai ele, né? Sai ele. Na nossa proposta sai, né? Mas no texto original está, né? É o que está lá, o deles lá. A proposta que a BEM encaminhou também está com ele. Está certo. Então vamos lá, artigo 9º, SAAD, para inciso 1º. Isso foi o assunto que tratamos pela manhã, então eu procurei representar, conversar com os colegas, né, para montar uma proposta. Basicamente, a preocupação é a questão do projeto e a obra, e a questão do FFG incluir essas duas possibilidades, né? Então, o texto do inciso 1 fica mantido até a escolha do aluno. Então, constitui-se em trabalho individual de autoria plena com tema de livre escolha do aluno. A partir daí, é uma substituição, né? E aí entra, que resultará, vírgula, obrigatoriamente... na elaboração de projeto de arquitetura e urbanismo vírgula, em nível compatível com o planejamento da execução da respectiva construção, repetindo, em nível compatível com o planejamento da execução da respectiva construção, vírgula, precedido ou não por trabalho de pesquisa, precedido ou não por trabalho de pesquisa ou estudo histórico-teórico. Com isso, a preocupação de... o projeto de arquitetura e urbanismo, que é para não precisar entrar em detalhes, né, um projeto de arquitetura e urbanismo. A questão da obra não se especifica exatamente se vai ser um projeto completo, um projeto executivo e tal, porque isso é uma questão que o professor tem que avaliar, mas a gente coloca, então, a necessidade de uma compatibilidade com a possibilidade de um planejamento da obra e também a questão de poder incluir outras... trabalhos prévios, como a pesquisa e a parte histórico-teórica. Então, essa é uma construção que procura atender à discussão da manhã. Do Costa. Bom, esse também é um debate que tem ocorrido nos nossos encontros, não de agora, de muito tempo, a questão da citação ao projeto em si. É que o que nós temos evitado sempre de falar em projeto, porque a remissão sempre é a edificação, como está claro ali, construção é da edificação, né? Então, quando um arquiteto urbanista faz um plano diretor, ele está fazendo um projeto de cidade. É um projeto de cidade.
talvez até não tenha desenhos em si, mas tem, tem muita definição de crescimento de cidade, da qualidade de vida das pessoas que estão ali, e é um projeto. No entendimento acadêmico, um plano diretor é um projeto de cidade. É, então, por esses argumentos de que a norma, quanto mais ela especificar detalhe, mais ela fecha e deixa de fora possibilidades, por exemplo, se a pessoa quiser fazer uma regulamentação de uma área, não ocupada ainda, com um plano de ocupação, que pode prever, pode conter também estudo de plano de massa, etc., mas pode ser um plano de ocupação com prescrições urbanísticas, com índices urbanísticos definidos, que definirão o projeto, que definirão a ocupação daquela área na forma física também. Então, por isso que nos nossos encontros, apesar de sempre voltar esse debate, nós debatemos muito a respeito, sempre se volta esse mesmo tema, mas sempre tem se mantido, tentado se manter a questão do tema ser relacionada às atribuições profissionais do arquiteto urbanista, que já estão definidas em lei, agora com a 12.378. Então estaria plenamente atendido também, porque o artigo 2º ele é muito amplo, cabe muita coisa ali. Colega Napoleão. O problema que está sendo colocado pelo Fernando, pelo que eu entendi, diz respeito da interpretação das palavras, né? Quer dizer, como é que as pessoas entendem as palavras em relação aos significados que elas podem ter, né? De fato, a palavra projeto, né, ela é utilizável em várias compreensões, como também a palavra construção. Inclusive, inicialmente, eu conversei com o Saad, porque ele tinha colocado o termo obra. Obra, ele se refere exatamente a um determinado tipo de construção, né? Uma edificação, digamos assim, né? Mas a palavra construção, na verdade, ela tem um significado mais amplo, né? Uma cidade também é algo que vai ser construído, né? É um construto, né? Então, por conta disso, a palavra construção, ela abrange, assim, do ponto de vista do sentido da palavra, uma visão mais ampla do que a construção. Interessante, porque o Lúcio Costa falava assim, a arquitetura é construção, né? Mas, assim, as pessoas interpretavam muito isso como se tratando de edificação. Mas, na verdade, Brasília foi construída, né? Então, quer dizer, a construção, né? A construção e o projeto são palavras que têm uma possibilidade de abstração maior. Agora, a questão que se coloca é a seguinte, a dúvida que se coloca é se, na prática, a interpretação será ampla, né, dos termos, não é isso? Esse é o problema. De qualquer maneira, eu creio que isso possa ser um debate posterior, né, um debate que se amplie nas unidades de ensino e tal. Mas é interessante essa colocação do Saad, porque ela mantém o princípio que gerou o próprio projeto de graduação. Trabalho final de graduação, né? Ele foi criado para justamente se ter uma espécie de termo de certidão, né, de certeza de que o ensino, quer dizer, como referência para se avaliar o ensino. Então, eu creio que, por conta disso, como a nossa atividade ela se refere a projeto e construção sempre, em todas as suas modalidades de atuação do campo profissional, então, eu creio que é adequado. Eu creio que seja adequado. Embora, realmente, é um desafio posterior, né, essa interpretação das palavras em relação às estruturas curriculares, né? Eu volto ao ponto que coloca lado a lado a intenção e o texto. Em respeito à intenção que o Saad apresentou aí, até onde eu entendi, concordo inteiramente com ele. Eu acho que é isso mesmo. Acho que o trabalho final é um trabalho que é a síntese do aprendizado que o aluno teve ao longo do curso. A gente que orienta e participa de bancas examinadoras de TFG, a gente sempre se coloca como aquela pessoa que procura verificar se, através daquele trabalho, o aluno demonstra que está apto a exercer a profissão. É, talvez, presunçoso esperar que, num único trabalho, isso seja possível verificar na totalidade, mas parece que, dentro de um curso, é o instrumento mais eficaz que se tem, mais eficaz e mais confiável. Então, assim, eu acho que é importante
que o trabalho contemple, sim, a manifestação de uma criação, que a gente poderia traduzir pelo projeto de arquitetura e urbanismo em qualquer dos campos de atuação, seja do edifício, seja do espaço urbano, seja do paisagismo. Então, essa é a minha compreensão, e eu comungo com o que eu acho que é a intenção do Saad com a redação que fez. Para procurar transmitir a minha forma de escrever, tentando contribuir, eu faria o seguinte, manteria o parágrafo que resultará obrigatoriamente na elaboração de projeto de arquitetura e urbanismo, tiraria aquela parte em nível compatível, tudo isso aí, e retomaria em precedido de trabalho, de pesquisa ou estudo histórico. Por quê? Porque eu acho que o TFG ele é diferente de uma disciplina qualquer de projeto. O TFG é a oportunidade onde o aluno realiza a síntese de todos os conhecimentos. Então, o estudo anterior, que envolve uma pesquisa, é fundamental para que aquele trabalho seja mais do que um projeto, pura e simplesmente. Então, a gente percebe como um projeto fica mais amadurecido quando ele vem precedido desse estudo. Então, eu tiraria a possibilidade, sabe? Eu tiraria aquela explicação, concordo com o Fernando Costa, em nível compatível com o planejamento e execução da respectiva construção, eu eliminaria, e eliminaria também a expressão ou não, depois de precedido, e manteria o restante. É isso, presidente. Pode, por favor, sublinhar ali, desde em nível até construção, né? Sublinha. Isso, está bem. Tem acordo nisso daí? Eu pergunto as três partes. Bem, eu queria primeiro dizer o seguinte, que eu compreendo, falando aqui isso com o Fernando Costa, compreendo a questão do espectro amplo de participação do arquiteto e urbanista, mas entendo que, em todos esses espectros, a função do arquiteto e urbanista é uma função específica. Por exemplo, na questão do plano diretor. O plano diretor é claramente uma atividade multidisciplinar, onde o arquiteto e urbanista funciona como urbanista e como arquiteto. Né? Então, eu entendo que é uma situação diferenciada na escola de arquitetura, porque fazer um plano diretor na escola de arquitetura seria uma assunção de uma responsabilidade que não cabe, porque trata-se de uma atividade multidisciplinar. Eu entendo que caberia pedaços do plano diretor, partes do plano diretor, poderiam, por exemplo, ser objeto de um TFG. Eu acho que um plano de ocupação urbanística, como disse Napoleão, é uma construção e cabe projeto e previsão de construção. Eu queria também dizer que o mais importante, aí concordando com Napoleão, realmente o mais importante para nós é passar essa necessidade de que o curso de arquitetura forme o profissional. Forme o profissional. É isso. A questão da construção é o que a sociedade espera do profissional. A sociedade entende a necessidade do projeto, porque ela entende que o projeto é uma coisa importante para que a construção seja bem feita. Mas o que a sociedade quer é a obra e não o projeto. Então, eu entendo que nós temos. Por isso eu coloquei, viu, Chico, a questão do nível compatível com o planejamento de execução. Porque eu já vi muitos chamados projetos, né, que eram papel colorido. Percebe? Papel colorido. Onde não havia solução efetiva das questões dos componentes construtivos. Agora, qual é o nível que a gente vai exigir no projeto? Aí eu acho que a gente não pode detalhar, a gente tem que falar generalisticamente que tem que ser um nível que permita o planejamento da execução. O objetivo era um pouco ver isso, quer dizer, tentar criar nesse texto um compromisso com a construção, porém sem especificação de projeto executivo e tal, porque isso fica a cargo do professor. O professor é que tem que definir isso, o orientador tem, mas tem que ser um nível que se preocupe com a execução da construção, percebe? Por isso é que eu coloquei esse aí. Então, eu gostaria de propor a manutenção, sim, acho que a gente deveria tirar esse ou não,
né? Eu acho que concordo contigo, eu acho que não só fragiliza o texto, como eu entendo a necessidade da integralidade do conhecimento, concordo contigo. Então, eu concordo em tirar o ou não, mas não concordo em tirar o resto do texto. Presidente. Vamos ouvir a relatoria. Colega Heitor? Bom, é só para também me posicionar com relação a esse trabalho final de graduação. Eu acho que não existe discurso que seja diferente de que o trabalho final de graduação deve exprimir a síntese do conhecimento. Tá? E a síntese de conhecimento ele se expressa no projeto, em qualquer nível. Tem como. Evidentemente que a gente tem visto alguns trabalhos que não são projetos e que têm alguma relevância, né? São trabalhos bem feitos e tal, mas são exceções. Acho que a gente tem que trabalhar com o que é mais importante e qual é a regra, né? E com o que a gente aponta como mais importante para a formação necessária para o bom exercício da profissão, que é esse o nosso, a nossa preocupação maior. Eu acho que isso aí, para mim, é ponto pacífico. Tem que ter propositivo, tem que ser projeto, em qualquer. A questão da construção é importante, como o Sade colocou, a gente tem visto que colocar só como projeto, não resolve o problema, porque se faz hoje em dia essas proposições de projeto sem nenhum sentido de construtibilidade. Não são, são ideias que não se sabe como aquilo se viabiliza, né, ideias completamente desvinculadas da sua execução prática. E o projeto não pode ser desvinculado da obra. Então, tem que existir essa sinalização da construção para que se entenda que todo projeto ele tem que ser pensado como uma materialização da obra. O projeto não é independente da obra, o projeto é a obra, o projeto tem que ser a obra. Então, é importante ter essa palavra, né? Não sei se com essa redação, mas, enfim, é a redação que nós temos, e, nesse sentido, eu acho que deve ser mantido o texto como proposto pelo colega Saad. Obrigado, Heitor. Colega Fernando, alguma manifestação para contribuir? Porque temos duas propostas, né? O Saad concordou com a eliminação do ou não, mas mantém o texto em nível compatível com o planejamento da execução da respectiva construção, né? Então, temos duas propostas, de manutenção e eliminação daquele trecho ali. A relatoria tem alguma sugestão? Nós, na comissão, discutimos muito esse tema, é um tema muito discutido nos cursos de arquitetura, porque grande parte dos trabalhos são de projeto e tudo, mas, quando a gente coloca isso, como essa frase foi colocada, por nível compatível com o planejamento e execução da respectiva construção, acho que isso elimina muito e fecha muito o nosso entendimento. Eu acho que existem projetos, inclusive projetos muito maiores, por exemplo, se o aluno vai trabalhar numa escala ampla, ou planejamento territorial. Então, na minha sugestão, na minha opinião, eu deixaria como estar aí no texto, que resultará, obrigatoriamente, na elaboração de projetos de arquitetura e urbanismo, precedido por trabalho de pesquisa ou estudo histórico, teórico. Precedido D, né? Precedido D. Então, o Rodrigo, por favor, elimina ali o ou não por, e deixa só D, isso. Precedido D, isso. Tira o ou não, que isso já está acordado. Perfeito. E a dúvida agora é se esse trecho entre as vírgulas permanece ou não. Fernando? Eu queria colocar a possibilidade de votar contra as duas propostas. Ou seja, pela manutenção do texto original. Ah, sim, sim. Ah, como não sei terceiro. Se vou me abster, votar contra uma, contra a outra, não sei se vai ter essa possibilidade. Tá bem. Então, temos três, né, opções. Então, nós temos a manutenção do texto original, sem o azul, nós temos o aditivo em duas alternativas. Tá certo? Então, eu vou perguntar primeiro, vamos dizer, os que se manifestam a favor do texto original, porque aí eliminaria já as outras duas, tá bem assim? Então, os colegas que se manifestam em favor do texto original, sem o azul, por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois. Pelo texto original, sem o aditivo azul. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito. Bom, os que, independente só para eu checar aqui, que pode ter abstenções e tudo, que chegaria a um resultado, a um empate, alguma coisa.
Não, os que se manifestam pela inclusão do aditivo, independente se com risco ou não, depois nós tratamos do trecho riscado, tá bom? Os que se manifestam a favor da inclusão de um aditivo, que nós discutiremos o tamanho dele depois. Por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Então, teremos o aditivo. Então, vamos discutir agora o pequeno trecho ali apenas, né? O pequeno trecho entre vírgulas que está arriscado, né? Então, eu vou perguntar, os que se manifestam a favor da manutenção do texto como proposto pelo Saad, né? Incluindo o trecho riscado, incluindo os que se manifestam a favor do texto, incluindo o trecho riscado, por favor, se manifestem levantando o braço. Incluindo o trecho riscado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito. Os que se manifestam pela exclusão do trecho riscado, por favor, levantem o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Abstenções? Duas, três, quatro. Então, mantenha o texto incluindo o trecho riscado. Terminamos, então, não temos mais inclusões. Eu pergunto aos colegas se estão esclarecidos, se querem alguma informação a mais sobre o texto completo. Se os colegas estiverem informados, entramos em regime de votação. Todos estão informados? Podemos partir para a votação? Vamos lá. Os que acompanham, então, o que se decidiu aqui, votam sim. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Sim. Bahia, ausente. Ceará? Sim. Espírito Santo? Ausente. Goiás, ausente. Maranhão? Sim. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Não. Pará? Sim. Paraíba? Sim. Pernambuco? Sim. Piauí? Ausente. Paraná? Ausente. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Abstenção. Rondônia? Sim. Roraima, Rio Grande do Sul, sim. Santa Catarina, ausente. Sergipe, sim. São Paulo, sim. Tocantins, sim. Instituições de ensino, ausente. Então, aprovado com um voto negativo e uma abstenção, por maioria. Então, parabéns à comissão e, particularmente, ao plenário aí por ter se aplicado aí a aperfeiçoar o texto. E, agora que já está votado, eu gostaria de fazer uma pequena manifestação, correndo o risco de ser de irritar alguns colegas aqui. Mas eu acho que nós estamos dando um passo, quer dizer, estamos tentando nos posicionar para, quem sabe, dar três ou quatro passos mais tarde, ou um salto, né? Porque, de fato, e eu vou falar isso com um pouco de tranquilidade, porque eu não sou professor, né? Eu sou um arquiteto de escritório, né? E de obra, né? Mas, antes de assumir a presidência do CAU, eu, durante muitos anos, participei de muitas bancas, né? de trabalhos finais de graduação, no país todo e fora do país também, ou a convite de estudante, ou a convite de amigos professores, ou a convite de faculdade, né? Muitas vezes fiquei muito bem impressionado assim com o trabalho das escolas e tudo, mas houve ocasiões assim que eu fiquei espantado como um aluno, como uma pessoa, um colega, iminente colega, assim, quer dizer, estava sendo colocado no mercado a partir daquele trabalho que ele estava apresentando ali, sabe? Espantadíssimo. Muitas vezes até muito bem apresentado, mas sem, assim, evidentemente, sem nenhum conhecimento da anatomia da construção, né, do que consiste, né, um edifício em termos de ossatura, né, de veias, de dutos, de
instalações, enfim, nervos, essa coisa toda, que também compõem, né, uma, particularmente no, na área da edificação, que é a minha área. Eu até dou aula, às vezes, na pós-graduação, particularmente aqui em Brasília, a convite, mas em áreas específicas, que é onde eu tenho alguma coisa a contribuir, né? Mas realmente me espanta, sabe? E me espantava mais ainda, eu vou dividir essa preocupação com os colegas, que muitas vezes os professores não percebiam a falta de conhecimento do aluno. Os professores não percebiam, ou seja, muitas vezes eu vi colegas, até que eu admiro, assim, que têm um raciocínio muito interessante, mas que efetivamente ensinam algo que não conhecem. Efetivamente ensinam algo que não conhecem. O que deveria até ser algo a se discutir do ponto de vista ético, né? Quer dizer, se nós não podemos emitir um parecer sobre um assunto que nós efetivamente não dominamos, como ensinamos uma profissão que nós não temos um conhecimento razoável, né, sobre a sua prática, né? Então, é algo a refletir. Eu acho que essas poucas manifestações, quer dizer, além do que já tinha vindo lá do Congresso da ABEA, que também já aperfeiçoou as diretrizes, e essas poucas contribuições que aqui foram apresentadas, eu acho que já são um pequeno passo, mas já apontando nessa direção, né, de realmente aproximarmos mais a formação dos nossos arquitetos da nossa lei. Quer dizer, nenhum médico sai competente para fazer todo o arco do conhecimento da medicina, mas ele tem um conhecimento amplo, geral, entende a anatomia geral da estrutura humana e tudo, né? E pode se aplicar, se dedicar a um ponto específico, como nós, né? Nós temos que ter um conhecimento geral, seja para que direção nós formos depois, até para a crítica, né? Para depois se especializar, ou em cálculo, ou em construção, ou em projeto, ou em instalações, o que seja, né? Mas a necessidade do entendimento de como um prédio fica estável, como ele funciona com os diversos elementos que o constituem, isso eu acho que é fundamental. Daí, para concluir, eu, às vezes, tenho pensado que, vamos dizer, que poderíamos, especialmente os colegas que atuam na área do ensino, reconsiderar a razoabilidade, né, de colocar um aluno em último ano de escola, né, no seu trabalho final de graduação, que vai durar um ou dois semestres, no máximo, né, digamos, 3 meses e meio a 7 meses, né, de fazer um hospital de 500 leitos, um estádio de futebol, projetos complexos que um escritório, com toda a assessoria que tem, leva 2 anos para fazer, né, corretamente, naturalmente, né? Não seria mais adequado aproximar, até apresentar hospitais, edifícios, temas complexos, em nível mais teórico, para dar o conhecimento, para as pessoas entenderem a complexidade, o que transita ali por dentro, as questões de fluxos, para que um hospital funcione, por exemplo. Mas, vamos dizer, em trabalhos práticos, tentar testar o sujeito mais no que ele vai encontrar no cotidiano, depois, quando sai da escola. Quer dizer, o sujeito projeta um mega hospital, e quando sai não consegue, não tem capacidade sequer para construir um pequeno prédio comercial e habitacional. E isso em concurso a gente tem visto também. Concurso, julgamento de concurso, muitos prédios que simplesmente não se sustentam, né? Então é algo que realmente merece, assim, a dedicação de um pouco de tempo, até para ver quais foram as besteiras que eu acabei de falar, né? Entre as comissões de ensino, a comissão de exercício profissional e até mesmo a comissão de ética, eu acho, sabe? São coisas a se refletir aí e ver se tira, vamos dizer, algum avanço a mais, né? Então, as considerações que eu queria fazer já depois da votação, naturalmente, né? Sim, para não perturbar a discussão de quem realmente entende do assunto, que são vocês. Bem, nós encerramos a pauta e temos já uma proposta aqui nesse trecho das comunicações, uma proposta aqui do colega Napoleão, a partir da manifestação da secretária executiva do CEAL, da colega Letícia Hart. Eu vou passar para o próprio Napoleão. Presidente, eu poderia dar um comunicadinho só rápido sobre o regulamento eleitoral. Uhum. Nós, o apoio
já criou um e-mail específico para receber as contribuições, que é o ctre@cal.gov.br, já para receber essas contribuições, e a gente já está preparando material para hoje ainda, já protocolar via Cical para todos os presidentes receberem com essa indicação desse e-mail e o prazo até o dia 21. Perfeito. Eu pedi também que o Leonardo, da comunicação, depois conversasse com você, para fazer uma matériazinha para colocar no site imediatamente, né, para os colegas terem informação do que está em discussão, né, para ser aprovado daqui a um mês. Né. CTRE, que é a sigla da Comissão Temporária de Regulamentação Profissional, ctre@cal.gov.br. Algum sentido? Cal.br, né? Cal.br. Cal.br.gov.br. Sobre a parte agora das comunicações, o Napoleão tinha proposto aqui um aprofundamento aqui. O próprio Napoleão explica aqui, por favor, Napoleão. É, só para completando assim o aviso do governador Fernando, veja bem, a proposta está bem sintética, foi muito estudada, não vamos também ter muita criatividade agora, não é? Embora tenha sido colocado à disposição, mas vamos ter um pouco de paciência. Aquele princípio da anterioridade foi o que nos norteou para não alterar as regras de 2011, está certo? É um apelo que eu faço aí, em meu nome e em nome da comissão também, acho que posso falar, né? Bom, o assunto que foi colocado pela colega Letícia, que nos preocupa muito, nos deve preocupar muito, porque, tratando-se, no caso, de uma regulamentação, de uma atividade específica, não é? A ameaça que a profissão sofre é no caminho de uma desregulamentação por fases, por etapas, porque se essa lei que cria essa profissão dita, né, estabelece atribuições, não é, que são atribuições específicas dos arquitetos, há uma tendência que outras surjam mais à frente, não é, e talvez até num processo até de uma certa dinâmica, e o que vai simplesmente esvaziar a nossa função, né, em defesa da sociedade. Quer dizer, se a profissão é regulamentada, a lei assim diz que tem que ser, e esse conselho é o responsável, né, em garantir a qualidade da atividade profissional. Então, esse assunto é um assunto que deve nos interessar, né, a todos, e o conselho vem fazendo um esforço juntamente com as entidades, com a entidade da BAP, não é, a nossa assessoria com o nosso colega Gilson, mas é preciso, eu queria colocar essa discussão aqui, um engajamento dos conselheiros, não é, nesse processo, nesses encaminhamentos, porque todos nós aqui, cada um de nós representa um estado da federação e podemos assim, de certa forma, fazemos articulações também junto aos parlamentares dos nossos estados, que nós conhecemos, muitos conhecem, não é? No sentido de explicar, né? E também explicar para a sociedade civil, para a opinião pública, o problema, porque esse problema não pode ser enfrentado somente nos bastidores políticos. É preciso que haja uma visibilidade, é preciso que haja um alerta desse conselho e desses conselheiros à opinião pública sobre este problema. É um problema que acarreta um prejuízo para a sociedade. Então, eu queria abrir então um debate nesse sentido, não queria mais nem me posicionar, no sentido de se trabalhar aqui, digamos assim, uma articulação mais ampla, uma estratégia de ação. De ação, não é? É isso. Colega Letícia. Bom, em primeiro lugar, eu agradeço a lembrança do colega Napoleão, né, sensibilizado com essa questão que é realmente, eu reputo assim, da maior importância, e como eu já comentei de algumas vezes, com outras palavras, eu acho que ela fere no coração a nossa formação plena, né, porque ela põe em risco a nossa formação plena e a lei que criou o nosso conselho. Como disse o nosso colega Napoleão, vai ser um esfacelamento por partes, né? Eu acho que cria um precedente que é extremamente perigoso para a nossa formação, para a nossa profissão.
Eu quero reiterar novamente, tá, que eu, no início, de uma forma apaixonada, eu imaginava que esse PL dos paisagistas tinha que ser eliminado, tinha que ser execrado, que esse profissional não poderia existir. Num determinado momento, eu já comecei a reconhecer que a prática de elaborar jardins, eu já falei isso aqui no início, né? Alguns profissionais até têm essa habilitação e são competentes para isso, o trabalho com a vegetação propriamente dita. Nós tentamos já algumas vezes alterar o teor dessa lei para realmente esse profissional que tem interesse exatamente nesta área ficar com isso garantido para ele e, para nós, arquitetos, realmente ficar o que nos é de competência, que é o planejamento e o projeto do espaço, seja ele construído, seja ele aberto, ou seja o conjunto de espaços construídos e abertos, que é a cidade e a região. Porém, nessa nossa ânsia, e daí eu faço aqui a minha penitência, né, nessa ânsia de proteger e de tentar explicar, muitas vezes mais a gente deu munição para o outro lado, né, do que realmente a gente conseguiu confrontar. Eu quero deixar também bem claro que não resta a menor dúvida que a assessoria parlamentar do CAL tem sido fundamental nesse processo. Tem sido básica para a gente conseguir dar alguns passos à frente. Tá? Tanto na figura do Gilson, quanto na figura da Fernanda, eu peço desculpas por ter chegado mais tarde, porque nós estávamos numa reunião tratando exatamente de qual será a nossa estratégia daqui para frente. E nós sabemos que, qualquer que seja a estratégia, ela não terá sucesso se nós não tivermos o apoio do CAL, dos seus conselheiros, dos CALs estaduais e do CAL nacional. É por isso, então, que nós colocamos no início dessa plenária essa questão, e eu novamente agradeço o colega Napoleão por ter retornado esse assunto, para realmente ressaltar que nós estamos não batalhando por uma questão que como eu sou presidente da Associação Brasileira de Arquitetos Paisagistas, pode ficar a impressão de que eu esteja protegendo só, né, o meu campo. Não. Eu, antes de tudo, sou arquiteta e urbanista. Disso eu não abro mão. Tá? E a grande luta é pela formação e pelo campo de atuação adequado, né, profissional. Nós não nos importamos que outros profissionais habilitados façam aquilo que lhes é de competência também. Mas aquilo que é de competência do arquiteto e urbanista, nós temos que tentar realmente resguardar com todo cuidado, não por uma questão de corporativismo, mas por uma questão de realmente qualidade de atuação profissional e respeito à sociedade brasileira. Muito bem. Bom, a palavra está com o plenário. Alguém quer sugerir, encaminhar? Colega Saad? Eu fico satisfeito, acho que é reconhecimento da nossa própria experiência de construção da nossa lei, o entendimento que nós, Conselho de Arquitetura e Urbanismo, nós, entidades da profissão, podemos vir abrir diálogo, né, com profissionais que têm outra especialidade próxima, né, da nossa especialidade. Até porque eu não vejo, no curso de arquitetura, um aprofundamento, por exemplo, em botânica, né, em estudos geológicos ou estudos do solo, né, em que a gente vá ter um nível de conhecimento da produção de ambientes artificiais, ambientes vegetados, projetados, como o nível que
os arquitetos, o que os paisagistas das escolas de belas artes e outras, né, têm. Eu trabalho com paisagistas da EBA há muitos anos e conheço perfeitamente a grande capacidade que eles têm de desenho e de acompanhamento, produção das volumetrias, né, e da escolha das espécies. E sei também a grande dificuldade que eles têm na questão da construção, né, especialmente, e também, muitas vezes, da combinação dessa construção com esse espaço. Né. Então, eu entendo que eles, sim, devem ter o reconhecimento da sua profissão, do que eles são capazes, né, de fazer, e com a restrição específica desse tipo de conhecimento e do que isso gera como formação e capacidade profissional. A experiência que tivemos com o Confeia, né, foi muito lapidar. Eu acho que todos já aprendemos com isso. Ou seja, ao tentar ignorar a nossa demanda, ao tentar reprimir a nossa demanda, ao tentar nos ignorar, né, eles simplesmente perderam uma oportunidade que talvez a gente consiga retomar, né, de já estarmos num momento muito mais avançado da relação interprofissional independente. Né? Não, eu acho que é claro que essa negociação não é uma coisa simples, né, ela vai ter que ser feita. Eu espero que ela seja feita em análise curricular específica, né, para que se possa realmente fazer o reconhecimento, sobretudo para quem tem experiência na 1010, na discussão interprofissional no Confeia. O campo de atuação é importante separar, né, para a gente não cair naquela besteira que o cara fez um semestre de arquitetura, já pode fazer todo tipo de projeto de arquitetura, por exemplo, que é o que acontece nas escolas de engenharia, né? Então, esse negócio do campo profissional, acho que isso é uma coisa importante. Acho que a gente deve reconhecer isso, né, fazer essa discussão e poder, então, a partir daí, fazer uma intervenção junto ao Congresso que seja uma intervenção madura, uma intervenção civilizatória, no sentido de que a gente possa construir entendimentos e diferenças serem reconhecidas e definidas. Obrigado. Obrigado, Saad. Colega Fernando Costa, depois devolvo aqui para a Letícia. Bom, a minha colocação é no sentido também do apoio a esse movimento. Até já colaborei esses dias, o Gilson me telefonou, eu passei alguma colaboração no sentido do encaminhamento de uma proposta substitutiva e tal. Eu entendo como uma coisa, concordo plenamente com o diz a Letícia, né? São duas coisas diferentes. O grande problema é o entendimento do que seja paisagismo para a gente e para o formado na Escola de Belas Artes. Eles estão sempre raciocinando paisagismo em termos da vegetação, do jardim. E o arquiteto urbanista, ele vê o paisagismo como outra coisa. Né? A paisagem, a construção da paisagem, construída ou não construída, etc., modificada pelo homem. Agora, um dos argumentos que eles têm mais usado é que os cursos de arquitetura dão pouca carga horária na área de paisagismo. E aí, isso a gente escuta nos encontros de conforto ambiental, a gente escuta nos encontros houve esse recentemente lá em Natal um evento que geralmente nunca tinha ido para o Nordeste, que é do Ebramen, sobre estrutura de madeira, né, eles também reclamando a pouca carga horária na área de estrutura. Então, se a gente for fazer a carga horária que todas as áreas querem, a gente teria um custo de 5 mil horas. A gente sabe que, apesar da nossa formação X generalista, nós aprendemos a aprender, praticamente, na universidade. Né? Nós aprendemos a metodologia de projeto, ninguém aprende a fazer. Já até falando um pouco sobre o que falou o Haroldo no final da aprovação da outra matéria, nós não aprendemos a fazer projeto de aeroporto, de hospital, ou de qualquer tema específico, nós aprendemos a fazer projeto de cidade, projeto de edificação, etc., projeto de paisagismo, de jardim ou de que seja. Né? Então, assim, a reivindicação por carga horária, que é um dos pontos mais batidos nos encontros, né, de paisagismo, também como das outras áreas, como eu já falei,
é uma coisa de se entender que a gente optou, nós optamos na questão da educação do arquiteto urbanista por uma formação generalista. Então, a gente vai ter o básico, o mais geral de tudo, como assim é com o médico, como é com o advogado. Ele aprende um pouco de tudo e aí sim, a vida vai acabar de ensinar. Até hoje eu estou aprendendo, não me considero um arquiteto formado. Fiz um doutorado agora e cada vez que a gente faz uma pós-graduação, a gente afumila mais para um ponto. A pós-graduação não amplia o conhecimento, ele aprofunda o conhecimento em um determinado ponto focado. Então, eu queria chamar a atenção para esse fato, né, da questão do campo de conhecimento, como coloca o Saad, que é importantíssimo a gente ter essa definição muito clara do que é o paisagismo para o arquiteto urbanista e o que é a composição da paisagem, como sempre foi para a Escola de Belas Artes. Bom, eu gostaria de agradecer aos dois colegas, porque tocaram em pontos extremamente importantes nessa questão. Realmente, essa diferença de conceito é fundamental, tanto que, num substitutivo que nós propusemos ao projeto, nós sugerimos que fosse alterado o nome desse profissional, não de paisagista, cujo objeto de trabalho seria paisagem, para jardinista, cujo objeto de trabalho seria o jardim, que nós achamos que seria muito mais apropriado. Mas parece que o status dessa qualificação, desse título, não foi apropriado para os que estão trabalhando nesse sentido. De qualquer forma, nós respeitamos realmente os profissionais da Escola de Belas Artes, nós temos ciência e conhecimento aprofundado como que se chama? Estrutura curricular, ia falar grade? Não é. Estrutura curricular do curso, que, inclusive, para nossa surpresa, tem algumas disciplinas que usam o termo elementos de arquitetura e detalhes de arquitetura. O que eu acho que também é um problema, que já foi até comentado com a própria ABEA. Mas, de qualquer forma, nós não nos preocupamos com esses profissionais que têm uma habilitação específica numa área, pelo menos dentro de uma área do que nós compreendemos o campo do paisagismo. Nós nos preocupamos com outros profissionais que estão entrando dentro desse projeto de lei que não têm a formação básica. Então, é isso realmente que nós precisamos fazer. Nós precisamos ajustar as coisas de uma maneira técnica mais adequada. Porém, nessa lide-se dentro da Câmara dos Deputados, se teve uma coisa que eu aprendi, foram muito poucas, mas o que eu aprendi é que realmente questões técnicas, elas não surtem muito efeito. Realmente, nós precisamos de um apoio político. Efetivamente, nós precisamos de um apoio político, a partir de esclarecimentos técnicos, mas nós necessitamos realmente de apoio político. Com relação à questão da carga horária das disciplinas de paisagismo em escolas de arquitetura e urbanismo no Brasil, eu sou professora de paisagismo há... Eu não gosto muito de falar em... Mas há 35 anos. Então, eu tenho bastante conhecimento dessa área, batalhei muito. Hoje eu estou numa escola em que nós podemos reconhecer que nós temos uma carga horária bastante significativa, mas nós sabemos que tem muitas escolas que não têm essa carga horária. Mas, quando me perguntam qual é a carga horária de paisagismo numa escola de arquitetura e urbanismo, eu respondo com a maior tranquilidade do mundo: é no mínimo 3.600 horas. Porque a disciplina de paisagismo, trabalhar com a paisagem, não é aprender botânica e nem fazer jardim. É trabalhar com a representação visual do espaço. E, para isso, nós, arquitetos urbanistas, temos, no mínimo, 3.600 horas de formação profissional. Então, eu tenho a maior tranquilidade em responder isso, porque não são apenas as disciplinas específicas de paisagismo que nos dão essa competência profissional e essa habilitação. É o conjunto das disciplinas. Por fim, eu gostaria de pedir, reivindicar, suplicar aos nossos conselheiros
a participação na rede parlamentar do CAL, encaminhando e-mail para o Fernando, para a Fernanda e para o Gilson, expressando o apoio político de deputados e senadores de cada um dos estados. Isso, como eu comentei, a questão técnica, ela fica bastante clara, fica bastante evidente quando a gente faz os debates, mas a gente sente falta, efetivamente, de ter um grande apoio político no tratamento dessas questões. E, para isso, nós precisamos da ajuda dos senhores, e isso, para facilitar essa estratégia, esse encaminhamento, as questões devem ser direcionadas, então, aos nossos colegas Gilson e Fernanda, que estão lá, no fundo, como sempre, nos dando o apoio na retaguarda. Bem protegida. Muito obrigada. Obrigado, Letícia. Sobre esse assunto, alguma contribuição a mais, algum encaminhamento, sugestão? Não? Então vamos lá, vamos trabalhar, viu, Letícia? Vamos trocando ideias. Eu gostaria de passar a palavra aqui para o colega Laércio. Eu tinha até anotado aqui para, caso ele não retornasse, eu falaria em seu nome, tentaria, pelo menos, né? Mas o Laércio tem uma informação, né, vamos dizer, sobre o que eu toquei hoje mais cedo, né, o assunto do Sindicato do Paraná e CREA Paraná. Por favor, Laércio. Colegas, é só para dar uma informação com relação àquela ação que está correndo no Paraná por iniciativa do Sindicato dos Arquitetos do Estado do Paraná contra o CREA, na razão de que solicitava a interrupção de emissão, de aceitação, emissão de ARTs de projetos para os engenheiros. E aí teve, né, uma liminar contrária ao pedido do sindicato. Eu só gostaria de esclarecer que, em contato com o presidente do Sindicato do Estado do Paraná, Ormir Huttner, ele me explicou que esta ação que desenvolveu no Estado do Paraná, ela veio a partir de uma liminar que o Sindicato de Minas Gerais obteve contra o CREA de Minas Gerais da emissão de ARTs para projeto. Então, o Sindicato de Minas Gerais obteve êxito nessa liminar contra o CREA, o CREA de Minas. E a ação do Estado do Paraná, do Sindicato do Estado do Paraná, ela foi baseada, né, em cima dessa ação de que o Sindicato do Estado de Minas teve sucesso. E, por infelicidade, no Paraná, né, teve essa ação inicial, vamos dizer assim, negada, né, indeferida, liminar. Então, esses são os esclarecimentos que eu tinha que fazer. E até comentei, a partir da fala do presidente e tal, do desinteressado, pedi ao presidente do sindicato as duas decisões, tanto a de Minas Gerais quanto a do Paraná, né, as decisões do juiz de Minas Gerais do Paraná. E, nesse sentido, o presidente ficou de me encaminhar esses dois documentos, e, tão logo esteja de posse, eu vou encaminhar já, né, a todos, para o conhecimento de todos os conselheiros, e também, né, principalmente, aqui do CAUBR, do presidente, e da assessoria jurídica, para verificar de que maneira, né, primeiro, tomar conhecimento de como é que se desenvolveu a ação, e, segundo, também, como foi colocado aqui, eventualmente, até como o CAUBR é parte, né, em função da resolução 51, nós somos parte, né, nessa questão da elaboração de projeto, e verificar o que pode ser feito, no sentido de ajudar, eventualmente, ajudar a ação do Paraná, né, para tentar caçar essa liminar. Então, é isso que eu queria dizer, que ela não tem nada a ver com a resolução. Ela foi única e exclusivamente baseada na lei, na 12.378, na nossa lei. Não tocou no assunto resolução. Exato. Porque isso já vem desde o ano passado, essa iniciativa lá do sindicato de Minas Gerais. Exatamente. A ação do Sindicato de Minas Gerais, que, como o Laércio informou, foi exitosa, ela é anterior à existência da Resolução 51, né? Era baseado na legislação antiga mesmo, né? Na época, eles, inclusive, pediram, o presidente do sindicato esteve aqui, e pediu que o CAL Brasil se associasse à ação. Nós evitamos, porque o próprio CAL de Minas Gerais não considerava estratégica aquela ação, preferia se manter lateralmente assistindo, né? Então,
por isso o CAU Brasil não se envolveu diretamente, né, naquela ação, mas que afinal teve êxito lá em Minas Gerais, né? E a do Paraná também foi iniciada antes mesmo da existência da 51 e com o mesmo fundamento, né, com base na legislação antiga e tudo, né? E só que lá não, vamos dizer, chegou nesse ponto. Nós vamos fazer contato com o CAU Paraná, eu já conversei mais cedo com o Dr. Medeiros, até com o auxílio do Laércio, né, para pedir o inteiro teor da ação, e fazemos contato com o CAU Paraná para ver se é o caso de nos associarmos, ou o CAU Paraná, ou ambos, a ação para esclarecer melhor e vamos aí tentar uma decisão mais compatível com a legislação, inclusive a atual, né? Colega Eduardo? Não? Não. É, só uma informação, Haroldo. É, eu fiz aqui algumas críticas, sempre severas e firmes, né, à questão do Ministério Público Estadual e do Ministério Público Federal. Nós entramos com uma ação, né, quando eles estavam ocupando uma APP. Né, eu fico muito feliz que o Ministério Público Estadual resolveu acatar pelo menos parte do nosso parecer, né, embargou a obra, né, e solicitou, né, que a Prefeitura fizesse o estudo de impacto de vizinhança e o relatório de impacto de vizinhança que não existia antes. Então, eu fico muito feliz por isso, mas muito triste também, porque houve uma omissão do nosso Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Mato Grosso em relação à matéria. Então, se eu tivesse tão errado assim, né, não haveria, o Ministério Público não acataria. Né, já que o Ministério Público acatou, significa que precisa uma gestão um pouco maior, né, do nosso Conselho de Arquitetura e Urbanismo estaduais, né, assim, pelo menos o de Mato Grosso, mas acredito que nos outros estados também, nesse sentido de uma gestão maior sobre a nossa cidade. Eu acho que está faltando um pouco, né, uma ação mais efetiva quanto a isso. Muito obrigado. Obrigado, Eduardo. A palavra está com o plenário ainda para esse assunto ou qualquer outro. Comunicações gerais. Colega Nonato. Boa tarde a todos. Queria só chamar para a reflexão dos colegas sobre a resposta da senadora Gleisi Hoffmann sobre a medida provisória, que ela, dando explicação aos senadores, ela falava que os arquitetos, né, eles não fazem o projeto executivo, né? Uhum. Quem faz o projeto executivo são os engenheiros, né? Então demonstra a falta de conhecimento sobre esse assunto, né? E o presidente da FNA, o Gerson, até solicitou que a gente mobilizasse os nossos colegas, né, no intuito de forçar ou de sensibilizar os senadores e os outros parlamentares, né, dessa incoerência e desse absurdo que está sendo fomentado, né. Agora, um outro ponto é que, conversando com o Rodrigo da Comunicação, sobre como está esses números, né, de mobilização dos nossos colegas. E, até o momento, está em torno de 3 mil profissionais que assinaram a nossa petição, né. Então, é um número, eu acho que pequeno, né, na minha avaliação, devido à importância do assunto, né, e os nossos colegas não conseguem vislumbrar a importância disso, né, de fazer uma petição, que é só clicar, entrar no computador, colocar o seu e-mail e colocar o seu ponto de vista para cima desses parlamentares. Né. Então, eu clamo aqui aos colegas, né, que, de alguma maneira, comecem a crescer essa mobilização. Porque, como eu disse a colega, e professora, que deve ter começado a dar aula com 5 anos, eu acho, né? Então, a mobilização, ela é importante, e nós estamos muito fracos nisso, muito fracos. É um calcanhar aqui que nós temos que exercitar e começar a melhorar. Né? A melhorar é um aprendizado, mas nós temos que começar a melhorar isso. Obrigado, presidente. Exatamente, o Nonato. Eu, no caminho de volta do almoço agora, eu recebi essa informação sobre essa autoridade da República que se manifestou dessa maneira em defesa do RDC, da MP630 com adendos, né, se manifestou dessa maneira, né, de que está tudo certo, que o arquiteto faz anteprojeto, mas depois quem faz o projeto de verdade é o engenheiro.
Quer dizer, então o nível de desconhecimento de determinadas autoridades para se envolverem com assuntos assim de tal importância é espantoso também, né? Então, o Gilson, que me informou, agora aí já estamos preparando, já que uma das nossas missões, uma das nossas responsabilidades, né, do Conselho é orientar, né, então estamos procurando escrever uma orientação para encaminhar para essa autoridade e para outras, né, para esclarecer um pouco melhor o que é arquitetura. E, enfim, bom, colega Napoleão. Em relação àquele assunto anterior, dos paisagistas, eu proponho encaminhamento que o colega Gilson, nosso assessor, né, de ação institucional, pudesse encaminhar um e-mail informando assim um mapa de como é que se encontra essa situação no Congresso para os conselheiros, não é? E aí os conselheiros, com essa informação em mãos, fariam articulação com parlamentares dos seus estados, né, com senadores e deputados, porque acho que boa parte aqui dos conselheiros tem algum relacionamento. E mesmo aqueles que não tenham, têm autoridade para se dirigir a esses representantes, não é? No sentido de colocar a nossa proposta de alteração da lei, não é? Nós temos uma proposta de alteração que é razoável e argumentar. Essa é a maneira de ajudar, né, o nosso colega e assessoria parlamentar do CAU, né, e o movimento dos nossos colegas arquitetos. Então, Gilson, eu estou propondo esse encaminhamento. Se você puder mandar por e-mail para todos os conselheiros a situação, como é que se encontra, né, para a gente poder, digamos assim, fazer contatos e conversar com essas nossas bancadas de parlamentares, né, dos nossos estados. Acho que é um compromisso que todos, acho que ninguém aqui deixará de fazer, com certeza, não é, essa mobilização. Tá? É essa a proposta de encaminhamento que eu faço para ajudar no processo. Né? Não temos mais inscritos. Alguma? Colega Gilson? Isso que o Napoleão colocou, eu acho que é de suma importância. Nós temos no site a agenda parlamentar, né? Essa coisa, às vezes, a gente coloca no site, mas nem sempre a gente acessa, né? Então, nessa agenda parlamentar, a gente atualiza toda semana todas as informações com relação a todos os projetos, né? Mas, em alguns casos excepcionais, eu acho que, de repente, até no meio da semana, vale a pena eu acho que, de repente, pode chamar mais atenção. Obrigado. Bem, sem mais inscritos, algum outro assunto que se queira abordar? Se não... Então, vamos lá. São 16 horas, podemos, então, encerrar a reunião e já ficando acertada a convocação, não é, para a reunião das comissões e segunda plenária extraordinária, né, do CAU Brasil, na data que já foi informada aqui antes. Agradeço muito a presença e as discussões ágeis, né, desses dois dias, que pela primeira vez nós podemos sair até um pouco mais cedo, né? Eu vou antecipar uma reunião que eu tenho agora sobre o fundo de apoio e essas coisas todas, que ia começar às 18 horas, vou ver se eu consigo começar às 17, então. Muito obrigado a todos mais uma vez e até breve.